Acompanhe tudo o que acontece no Ídolos. www.ídolos2009.com.br. Meu nome é Max Feijó, eu tenho 25 anos, sou dono de um salão de beleza. E aí eu faço maquiagem, cabelo, muito bem, acho que tão bem quanto eu canto e danço. E o meu pai, o sonho da vida dele é ter um filho cantor. E eu vim pra fazer uma surpresa mesmo pra ele, que ele não sabe que eu canto. Mais um de alegria contagiante. Tranquilo? Maravilha. Como é que é seu nome? Max Feijó. Max. Sei que a minha dicção não é boa, mas eu estou há um ano fazendo fono pra melhorar. O que você preparou? Festa na floresta do Ney Mato Grosso. Posso? Pode. Gato preto cruzou a estrada, passou por debaixo da escada, e lá no fundo azul, na noite da floresta, a lua iluminou a dança nova da festa. Vira, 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 homem, vira, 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 lobisomem, vira, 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 homem, vira, vira, baila. Corujas e pirilampos entre os sacis e as fadas, e lá no fundo azul, na noite da floresta, a lua iluminou a dança nova da festa. Vira, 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 homem, vira, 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 lobisomem, vira, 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 homem, vira, vira. E aí, Paula? Vou dizer que você me divertiu, que você é completamente solto. E, pô, salve Ney Mato Grosso, que saudades dessa música, belíssima escolha. Mas não é. Ó, Max, vou te falar, cara, você é um cara teatral, extrovertido, tá afim de correr atrás do que você tá, ou do que você tem como um sonho pra você. Pra cantar hoje, é não. Sabe que esse programa aqui devia mudar de nome, né? Devia chamar Metrô. Que daí a porta abre... E aí você não sabe quem sai de dentro, o que vem, né? Ah, beleza. E eu não pontuei a dicção. Não tem nada a ver com a dicção, meu comentário, tá bom? É não também, o metrô vai sair dali. Obrigado, Max. Valeu. Não deu, meu irmão? Não deu. Como é que foi lá? Falou da dicção, que eu sei que não é boa, tipo, tô trabalhando. Mas sabe, tem que trabalhar, cara. É o teu sonho? Trabalhar no meio artístico? Com certeza. Próxima parada, Fortes Emoções.